programa Destaque está recebendo aqui nos estúdios com muito prazer o professor Marcos Formiga. Ele é vice-presidente da BED, é economista e tem pós-graduação em Política Científica e Tecnológica, é professor da UNB, assessor da SNI. Professor, quando se fala em educação à distância hoje, pressupõe-se que a educação à distância é uma educação onde professor e aluno estão em espaço e tempo diferente. Isso que eu digo espaço e tempo diferente, levando em consideração que o professor tem o seu tempo e o aluno tem o seu tempo também para estudar. Essa falta de estar junto com o professor no mesmo espaço, tempo e lugar, e não prejudica um pouco a aprendizagem do aluno em educação à distância? Lamentavelmente, a primeira resposta é não. Isso porque, em educação à distância, a presença do professor tende a ser cada vez mais minimizada. Não é que o professor perde a sua importância, é que a autonomia do estudante, do aprendiz, aumenta. E na medida que o estudante, o aprendiz, aumenta a sua capacidade de gerir o seu próprio conhecimento, o trabalho do professor vai se tornando menos importante para a assistência e o suporte àquele aluno. Professor, eu me lembro quando a gente fala em nesse tipo de aluno, né, que é um aluno que conduz o seu aprendizado, isso me leva a lembrar do Howard Gardner, onde fala das inteligências múltiplas, e quando ele diz que essas inteligências múltiplas precisam ser controladas para que poder desenvolver determinadas competências desse próprio aluno. Isso, se nós deixarmos na mão desses alunos, nós não teremos uma nova geração de pessoas totalmente cada um seguindo o seu rumo. Quando é que vai haver convergência do conhecimento desses novos alunos nessa nova era do conhecimento? Olha, a convergência já está aí, ela já chegou. Agora a gente tem que distinguir o tipo do aluno, do aprendiz. De que forma? A criança, desde pequena até o final do segundo grau, desde a primeira infância até a adolescência, este aprendiz necessita da presença do professor, seja no processo de socialização, seja no processo de aprendizagem propriamente dito. Na medida que ele aumenta sua faixa etária, aí é onde entra a educação à distância. Não há nenhuma proibição, vários países usam a educação à distância, em casos excepcionais, para crianças na falta de professor. Mas ela não é indicada, não é a mais indicada. A própria LDB do Brasil, Lei Diretriz e Base, afirma isso. Para crianças, nos cursos básicos, só em casos excepcionais. No ensino fundamental? No ensino fundamental. Na primeira para, série? Da primeira para série. Crianças, não é recomendável. O professor tem um papel importante na condução do processo de aprendizagem. Na medida que ele vai aumentando a sua faixa etária, ele vai aumentando o seu domínio cognitivo. E com isso a sua independência para gerir o seu próprio conhecimento. Então, se eu falou da presença do professor se tornava ou não uma presença dispensável e falou da convergência. Eu diria que em educação à distância o professor é importante por trás do material de conteúdo e preparação didático deste material. Aí é fundamental a importância do professor. Mas a presença dele é uma tendência mundial aqui e alhures, aqui está chegando com certo atraso, é cada vez menor a importância da presencialidade. Isso tem tudo a ver com a convergência tecnológica e com a competência de gerir o conhecimento do aprendiz a partir do momento que ele termina o segundo grau, por exemplo. Professor, em termos de tecnologia, outro visionário da mídia aí, chamado Gilberto Guido, ele fala, né, sobre a infinita largura de banda que vai revolucionar o mundo. Essa infinita largura de banda, nós vamos ter acesso a ela porque
Hoje mesmo, com a capacidade que tem já a internet de produzir e de distribuir, nós ainda temos uma certa, principalmente aqui no Brasil, dificuldade, por exemplo, de baixar conteúdos digitais multimídia com uma certa qualidade. Você acredita que nós vamos caminhar para essa infinita largura de banda do que fala a Guilde? Inexoravelmente vamos. Agora, o Brasil realmente retardou muito. Eu acompanho o desenvolvimento da internet desde a sua instalação. Eu tenho a sorte de ter um amigo pessoal, o professor Tadao Takahashi, que foi a pessoa que coordenou a instalação da internet no Brasil. Isso na passagem dos anos... final dos anos 80 e início dos anos 90, quando a internet era exclusivamente acadêmica. Né? Só em 96 que ela foi... Em 96 ela passou ao uso universal, comercial e universal. E nós temos um backbone, nos principais polos do Brasil, que a banda larga chega bem. Mas esse é um país continental. Eu estive agora na SPTC, lá em Manaus, e uma das grandes queixas de todos os habitantes que têm interesse em estar conectado com o mundo é a fragilidade da forma de como a internet chega àquela região. Basicamente, você precisa usar satélites. E com o advento da televisão digital interativa que foi prometida, você acha que há a possibilidade dessa televisão digital interativa ser utilizada na educação à distância? Ela deveria ter sido, desde o primeiro, a primeira preocupação no seu planejamento, ter incluído. A ABED alertou recentemente a Comissão de Educação do Senado Federal de que naquele dispositivo, o Ginga, não há espaço, como ele está planejado hoje, para o uso de educação. Mas ainda há tempo de se colocar um espaço dedicado à educação. Mas qual seria a dificuldade? Seria o retorno, o canal de retorno? Não tem dificuldade tecnológica. É que eles dividiram os espaços e pensaram em várias alternativas. Como a TV digital no Brasil ela tem um aspecto mais comercial do que educativo, não foi dada a importância necessária. Não é proibido, não está indisponível, mas não foi... Mas está no decreto que um desses canais seria educativo. Exatamente, que todos os canais teriam de ter, todas as concessões deveriam ter uma faixa para TV educativa. Mas, no momento, nós fomos alertados por vários associados nossos da própria ABED e levamos essa questão ao presidente da Comissão de Educação, senador Flávio Arnes. E ele nos solicitou à ABED para que seja organizada uma consulta pública ainda no decorrer desse semestre, antes de terminar o ano, onde levaríamos pessoal do Ministério das Comunicações, pessoal da Anatel, pessoal responsável pelo planejamento do Ginga, todos os envolvidos mais diretamente para que esse assunto seja ainda discutido e incluído como prioridade na futura TV digital. Concluindo, eu diria que a TV digital vai ser, sem dúvida nenhuma, um instrumento para a celeridade do uso da Internet 2 no nosso país. Quando você fala Internet 2, você diz que é a internet de banda larga? Banda larga, exatamente. Não essa banda larga que se propaga, que tem e que acaba não existindo. Não existindo, exatamente. Isso no Brasil. Em relação, professor, quando você chega, quando você olha, observa a geração Y, né? E que é conectada no YouTube, no Facebook, no geração Orkut, já nativa, né? Já todos nascem daquele jeito. Nós então, somos migrantes. Pois né? Então aí essa geração chega em sala de aula e encontra aquela sala de aula do século XIX ainda, principalmente no ensino fundamental e médio, e principalmente nas escolas públicas. E como é que essa criança vai ficar prestando atenção 45 minutos de aula, quando todo mundo sabe que ninguém fica prestando atenção mais de 8 minutos em uma coisa fixa? Como é que a educação à distância pode ajudar nesse sentido para auxiliar o professor quanto um formador e não como um professor que chega com o seu saber absoluto
e para colocar na cabeça de quem não quer ouvir, né? Esse instrumento que estamos utilizando, a televisão, quando estávamos programando o Telecurso 2000, fizemos uma pesquisa para ver a capacidade de absorção por parte do aluno. De ele prestar atenção. Prestar atenção e ser efetiva a aprendizagem. Depois de muito trabalho, de muita pesquisa, chegamos à constatação de que uma aula do Telecurso não deveria ultrapassar 15 minutos. E isso foi estabelecido como uma regra. Todas as aulas do Telecurso, elas estão programadas nesse intervalo de tempo, que foi aquele onde a capacidade de absorção de conhecimento por parte do aluno é crescente. A partir do 15º é o ponto de inflexão, começa a decrescer. Portanto, deveria parar nos 15 minutos. Obviamente, essa é uma regra para a televisão. O rádio é diferente, a internet é diferente. A internet você pode ter uma extensão de tempo bem maior do que na televisão. Professor, e em relação à internet, você disse, quando você coloca e distribui conteúdo na internet, você fica preocupado, às vezes, e com a qualidade desse conteúdo e com a veracidade dessa informação. Se você quiser, existem sites aí que oferece teses, né, de doutorado e de mestrado. Tem um site que eu gosto de citar muito, chama-se zemoleza.com, né? A turma escreve e eles mandam aquelas teses. Como é que eu posso acreditar que aquilo ali é um trabalho sério e que aquelas informações são realmente informações relevantes, levando em consideração um trabalho sério e relevante? Eu quero comparar com um trabalho sério e relevante com essa quantidade de trabalhos que não são sérios nem relevantes, que são publicados na internet, que todo mundo tem acesso. Os meninos costumam, quando colocam lá no Pai Google, né, coloca logo a primeira frase e acabam copiando logo o que aparece de primeiro. Como é que a gente pode ajudar, por exemplo, uma instituição como a BED poderia ajudar e incentivar e para que você aprendesse realmente a acessar e colher informações verdadeiras na internet? Olha, a existência desse site e de outros similares não é fenômeno brasileiro. Você pode comprar, contratar dissertações, teses, trabalhos em alguns países. Eu já vi em vários países anúncios comerciais oferecendo esse tipo de serviço. Agora, a tecnologia avançou tanto que isso é perfeitamente possível de ser detectado, se a pessoa é ou não o autor, se é ou não um falsário. No caso do Brasil, nós temos softwares desenvolvidos, para, a partir da íris, saber se a pessoa que está do outro lado do computador é o aluno que está fazendo aquele curso, sendo examinado para uma determinada disciplina ou submetendo a uma certificação. A forma de como você digita o seu computador é única, é como uma impressão digital. Sim, claro. A forma de como você pressiona as teclas é individualizada. Então, a força que você põe para digitar cada tecla é possível de ser mensurada através desse site, desse software. Da mesma forma, a sua voz, você tem computadores hoje por comando de voz. Então, tem várias, eu estou citando só aquelas acessíveis ao Brasil. Voz, forma de teclar e a íris humana, como três aspectos onde você pode ter confiabilidade suficiente para saber que não é um falsário e sim aquele aluno que está prestando exame ou está fazendo algum tipo de certificação usando a internet. E como é que o professor pode detectar isso já no ensino médio e na graduação? Como é que ele tem tempo para fazer isso, professor? Essa é uma tarefa mais difícil, porque normalmente os professores pedem uma tarefa e eles normalmente acessam, faz a cópia quase ipsilítere do que tem na internet. Se o professor está familiarizado com a rede, ele vai facilmente detectar de onde provém aquelas informações. Porque os endereços de busca não são tantos, são os mais famosos e são normalmente esses usados pela
nossa juventude. Mas eu acho que esse é o mal menor, né? O importante é que o aluno, na medida que ele acessa a rede, ele começa a desenvolver também um aspecto crítico. Ele não vai querer copiar tal e qual aquilo que ele viu lá. Ele começa a fazer uma composição bibliográfica ou uma modificação na informação. O que é que a gente fez no nosso processo de aprendizagem? O que é que é? É um sistema continuado em busca de fonte, e pouco a pouco a gente vai dando uma formatação pessoal. Professor, por que se lê tão pouco no Brasil? E como é que você pode fazer uma pessoa crítica que, dentro de um trabalho, por exemplo, e se a pessoa não lê? Eu tenho acompanhado, tenho visto críticas, inclusive de revistas especializadas, que dizem que professor, nem um professor lê. Se o professor não lê, como é que ele incentiva o aluno para ler? E como é que, se o aluno não lê, como é que ele vai construir um texto sem essa leitura? Olha, tem parte verdade, parte mentira nessa interpretação. Qual é a parte verdadeira? A escola brasileira, ela normalmente, ela está construída para não estimular a leitura. Uma prova evidente, as escolas não têm biblioteca. Os professores têm uma situação financeira, estou falando da escola fundamental, escola básica, ele tem uma dificuldade de adquirir livros. Por sua vez, o sistema educacional não dispõe de bibliotecas à moda antiga, coleções de livros, revistas, periódicas, etc. Mas com a era do conhecimento, da informação, nós temos um outro tipo de leitura que não é a leitura de livros, a leitura de material impresso, muito importante na nossa formação, na nossa faixa etária. A forma de se quantificar a leitura dos jovens, das crianças hoje, que fogem ao padrão anterior às suas gerações respectivas. Nós, por exemplo, fomos criados na cultura da leitura impressa. O Brasil, dos anos 50 para cá, ele modificou o seu padrão estético de leitura. Ele deixou de ser um país, mesmo lendo pouco, mas dominado pela leitura impressa, por uma leitura visual. Há várias formas de leitura. Da mesma forma como o senhor se referiu ao Howard, múltiplas inteligências, existem também várias formas de leitura. E essas novas formas de leitura levam o visual como predominância. Essa discussão, só para ilustrar, eu tive com meu amigo, se foi muito lembrado, o Antônio Wade, que chegou a ser ministro da Cultura e ministro e presidente da Academia Brasileira de Letras, e hoje é o autor do dicionário mais completo da língua portuguesa. Já após morte, ele preparou aquilo tudo e não conseguiu lançar em vida. Professor, mas nesse mundo de comunicação generalizado, por que que as instituições que regulamentam a escola, o MEC, por exemplo, eles ainda relutam em que a gente utilize essa biblioteca virtual e que já está espalhada no planeta Terra? Por que que ainda existe essa resistência? Olha, o professor, as instituições tradicionais, elas são muito conservadoras. Eu digo isso porque sou professor. E talvez nenhum profissional seja mais conservador do que o professor. Ele gosta de salvaguardar o seu espaço. E a forma de salvaguardar é ele evitar a mudança. Ele reage muito à mudança. É um paradoxo, porque o professor deveria ser um instrumento de mudança. E não sempre de rápido, né? E não de acomodação. Mas nós, professores, lamentavelmente, nos protegemos contra isso. Um outro aspecto, no caso da era da informação e da revolução trazida pela internet. Nós não conseguimos ser capazes de adotar essa tecnologia como algo amigável. O fenômeno da tecnofobia. O adulto, aqueles que não são nascidos na geração Y que o senhor falou, somos todos migrantes, né?
O que é que é? A internet no Brasil chegou do início dos anos 90 para cá. Isso. Então, essa é a geração nativa. Essa não tem nenhum problema, porque ela tem uma cabeça randômica. Ela não segue o padrão que nós fomos educados. O pensamento cartesiano. Você não pode mais preparar os jovens e as crianças no princípio cartesiano de início, meio e fim. A rede acabou com isso. Eles escrevem sem sujeito e predicado, né? Lamentavelmente, também. Mas essa é uma cabeça randômica que a gente se queixa de que eles não leem. Eles se comunicam, leem, está aí o fenômeno do Twitter, Orkut, né? E outro. Nós é que temos de fazer com que essas leituras um tanto apressadas ou essa forma um tanto grosseira ou não correta, melhor dizendo, de escrever, de se comunicar, pouco a pouco fosse sendo modernizada, fosse sendo melhorada, porque os nossos jovens poderiam completar essa leitura visual que vai predominar. O mundo hoje se comunica primeiramente pela visão. E as pesquisas mostram isso. A Universidade de Harvard tem uma pesquisa, isso eu usava muito na época do Telecurso 2000, para mostrar a importância exatamente do visual, do uso da televisão. Se eu não me engano, 86% da comunicação, o que fica é o visual. Na medida que você transfere para o auditivo, vai perdendo a capacidade de apreensão ou de fixação. Então estamos na época do visual e precisamos modernizar a linguagem dos jovens, a comunicação dos jovens para esse novo processo de leitura. A gente precisa também convencer as universidades que elas precisam de mudança, porque, por exemplo, no curso de comunicação ainda se exige laboratório de fotografia, de revelação em um mundo e de máquinas digitais, né, que todo mundo, né, você ainda é obrigado a ter isso nas universidades, né? O senhor conhece instituição mais conservadora do que a universidade? É mais fácil trocar um cemitério do que a universidade, né? O senhor tem um minuto para as suas considerações finais. Eu gostaria que meus colegas, professores universitários, professores de uma forma geral, sintonizados com o seu tempo, o tempo presente, não fossem tão reagentes à mudança. A única coisa que a gente sabe ou tem a garantia de que vai acontecer é a mudança. Portanto, não podemos nem nos acomodar, nem nos estacionar nesta situação de reagir à mudança. Ela veio e vai continuar a acontecer. Ok, agradeço muitíssimo a participação do senhor aqui no programa Destaque, que volta na próxima semana com outra personalidade aqui pela FGF TV, o seu canal universitário de Fortaleza. Muitíssimo obrigado pela sua audiência. Destaque, Apoio Cultural IDEC, Instituto de Desenvolvimento, Educação e Cultura do Ceará. FVJ, Faculdade Vale do Jaguaribe.